O Ministério da Saúde está promovendo uma mobilização nacional para incentivar as meninas de 9 a 13 anos a se vacinarem contra o HPV. A meta é vacinar cerca de 1,7 milhões de meninas de 9 anos em todos os 5.570 municípios do país e também incluir as de 10 a 13 anos que ainda não se vacinaram ou não completaram as duas doses necessárias para a efetiva imunização. A vacina HPV quadrivalente faz parte do calendário nacional e está disponível em cerca de 36 mil salas de vacinação de todo o Brasil. Além disso, as meninas poderão ser vacinadas nas escolas públicas e particulares. A vacinação previne contra o câncer do colo do útero, vulvar, vaginal e anal, lesões pré-cancerosas ou displásicas, verrugas genitais e infecções causadas pelo papilomavírus humano, o HPV, contribuindo na redução da incidência e da mortalidade por essa enfermidade.